clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you. Oi meninas, rapazes, como é que vocês estão, gente? Eu espero de coração que bem, iniciando mais um vlog por aqui. Um vlog bem especial, diga-se de passagem, porque hoje vou participar de um evento único na vida do meu filho, que é o casamento dele com a Jade. Não prometo gravar muita coisa para vocês, até porque a Jade já contratou pessoas, né, profissionais para tirar fotos e gravar. Mas claro que sim, vou registrar trechinhos, até porque eu sei que muitas de vocês não têm o Instagram da Jade, não tem como ver essas fotos e esses vídeos. Então podem ficar tranquilas que sim, vou registrar pequenos trechos para vocês aqui, tá? Se você por acaso, né, quiser avançar o vídeo já para ver esse momento, fique completamente à vontade. Mas se você gosta de me acompanhar, porque sabe que quando vocês assistem o vídeo do início ao fim, o YouTube recomenda, entende que o vídeo tá bacana e relevante, e quiser ficar aqui do início ao fim, eu vou agradecer bastante. Fiquem completamente à vontade. Como vocês puderam ver aí, já comecei o dia arrumando a minha cama, que é a primeira coisa que eu faço, porque é uma tarefa que me deixa entusiasmada para as demais. Sério mesmo, gente, só façam do lado daí. Depois vim fazer a limpeza do meu sofá, que tinha umas manchinhas resistentes. Estou usando aqui uma espuma de limpeza multiuso, que é perfeita para fazer essa limpeza. Só lembrando que se teu sofá tá muito sujo, com aquela sujeira encrostada mesmo, o legal seria tu contratar um profissional. Essa espuma, no caso, é para tu manter a limpeza e deixar o teu sofá, o teu colchão, o teu carpete, enfim, banco de carro bem perfumado. O link vai estar aqui na descrição. Hoje, como vocês podem ver aí, foi dia de lavar roupa de cama e toalhas. Como eu já falei pra vocês, o amaciante eu tô deixando ele um pouco de lado, principalmente pra lavar toalhas. Ele meio que deixa as fibras duras, porque impregnam, sabe, gente? Deixam resíduo. Então, pra lavar toalhas, optem por vinagre. Tem que ser o vinagre de álcool, tá bom? Sofá já limpinho e perfumado, tô aqui colocando as capas de almofadas. Essas aqui foram as primeiras que eu adquiri, comprei também pela Shopee. Caso vocês queiram, vou deixar o link aqui abaixo, elas são maravilhosas, gente, olha isso. E combina com tudo. Fala a verdade, se não ficou a cor mais fofa. E olha aí quem chegou por aqui agora, meninas, pra fazer minha unha. Maeli, se eu te disser que a minha unha tá crescendo, ó... Oh. O que tu acha? Vou usar a mesma base que nós usamos da outra vez. É base fortalecedora? Mentira. Então foi isso, gente. Ó, ela tá bem grandinha. E eu não tô tomando vitamina nenhuma. Ativo o crescimento. Pois é. Deixa eu limpar essa câmera, gente. Tá assanhada? Tá não. Tô não. Tá não. Ó, meninas, agora pra vocês verem direitinho. A câmera tava suja, ó, Maeli. Pois é. Né? Bora lá, né? A gente vai fazer o quê? Um renda, né? Hoje, pra... porque você... Eu sou mãe de noivo, né? Tu não quer colocar um preto aqui, ou então... Não. Podia ser esse? Não, viu, querida? Vocês viram aí que o dia foi bem produtivo. Mal falei com vocês hoje. Na verdade, nem falei. Tô falando agora, né? Fiz bastante coisa e ainda assim tem um monte de roupas ali pra dobrar. Mas isso eu só vou fazer quando chegar
do design da sobrancelha. Eu tô indo lá. Já fiz a unha, como vocês viram. Resolvi fazer clarinha assim. Na volta, meninas, vou passar no mercado, porque amanhã eu quero fazer uma mesa posta bem linda, que vem uma visita bem bacana pra cá. E eu quero caprichar. Bora lá. Passamos no primeiro supermercado, gente. Comprei algumas coisas, só que eu tava querendo pegar morango e lá não tinha. E agora eu vim nesse daqui, ver se eu acho. Compramos algumas coisas no outro. E a gente não viu um morango. Ih, parece que também não tem. É por aqui, gente, ó. Não tem. Ó, não tem, meninas. Tem uva, tem maracujá aqui em conserva, melancia. Melancia lá tava mais bonita. Mas morango não tem. Tem tangerina. Que pena, né? A gente foi em 3 supermercados lá perto e não tinha. E olha aqui, gente, um monte de morango nesse daqui. Esse daqui é um pouco mais afastado, né? Dele lá de casa. Uns 5 minutinhos de moto, gente. Mas, ó. É a uva mais barata. A uva tá mais em conta, é aqui. Bota aí, negão. Acho que vou levar 2 bandejinhas. Apesar de ser um pouco mais longe, gente, ó, é tudo novinho. Tá vendo? Vou voltar a comprar aqui direto, porque a gente só vem aqui, né? Mas ele, como é mais perto, a gente acaba se acomodando, né, Deli? Gente, eu não sei vocês, mas eu não gosto. Eu tenho a impressão de que não é bem higienizado. Não gosto de comprar assim, né? Do melão, no caso, eu gosto. Mas, enfim, eu tenho pra mim que eles não higienizam bem. Pode ser coisa da minha cabeça, né? Ó, abacate, mamão, até coco. Ah, Deli, coco, foi com tapioca? Leva, negão. R$3,70. Eu vi um bocado de coco lá, o cheiro da estrela toda. Eita, mas a gente tem que comprar um rapa-coco. Será que aqui tem? Bota aí. Gente do céu, que isso mesmo? Não sei. Jandeli, o que é isso aqui? Olha. Já é cedinho por aqui, meninas. Madruguei. Madruguei mesmo, porque eu tenho que sair daqui aproximadamente às 13 horas pra poder fazer cabelo, maquiagem. De lá eu já fico pronta, né? A Jade vai levar o meu vestido, mas antes eu quero mostrar pra vocês as coisas que eu comprei naquele dia no shopping. Peguei esse perfume aqui pro Gustavo, faz tempo que ele usa ele, meninas, só usa ele. Aqui em casa só ele que gosta, né? O cheirinho dele é bom, mas eu particularmente não curto muito não. Mas ele não abre mão desse perfume, tá? Aí comprei a roupa do Janderli, que inclusive... Ah, deixa eu mostrar logo pra vocês que eu comprei pra mim uma blusa bem grande, gente, uma camiseta. Pera aí, tá? Desse personagem aqui, que eu gosto bastante. Já tem umas 3 a 4 peças dele. Dessa vez eu comprei o G, ó, pra ficar folgado, porque quando eu compro esse tipo de camiseta mais apertadinha, eu acabo que não usando, gente. Do Stitch, ó. Stitch, acho que é isso o nome. Então, essa daqui eu comprei bem grandona, provei lá direitinho e coube. Gente, eu gosto de estar assim com roupa folgada, sabe? Não gosto de roupa muito pregada no meu corpo, não fica agoniada. A calça do Janderli é uma calça, as pessoas costumam chamar calça bolso de faca. Ele veste o número 40, gente, nessa cor, acho que é o caqui, né? Uma das, quando eu conheci Janderli, ele só tinha uma calça, e pasmem, era dessa cor. Pra onde ele ia com essa calça? Então, ficou meio que uma marca registrada dele, essa cor. E claro, meninas, uma camisa branca. Gente, o tecido dessa camisa, eu acho, acredito que seja um brim. Tamanho P, ó, 159. Pois é, gente, não tinha mais em conta não do que essa, não. Até tinha, só que transparente, dava pra ver o outro lado do mundo. Já na calça, deixa eu ver quanto que eu paguei, peraí, tá? 159 na blusa, calça, 159 também, gente. Uma chibatada, né? Já essa camiseta branca foi R$49,90. Essa daqui, ó, vestido. É isso, né? Peguei várias amostras lá na Boticário, gente, na tentativa de gostar de alguma, mas pense, não sei mais o que é que eu faço, eu não gosto de perfume forte, não gosto mais. E os da Boticário todos são assim, né? Eu realmente não sei, meninas. Gosto de perfume suave, um pouco frutado, aquele perfume floral também enjoou rapidinho. E tô em busca aí, né? Vamos ver se eu consigo, eu ainda tenho 2, restinho ali. O que eu tenho é da Boticário, só que eu abusei já, porque é muito forte. É o Botica 214, o outro é da... Gente, da Bruna... Esqueci o nome, vou deixar passando aqui, tá? Gostosinho ele. E fui sentir o cheiro agora, gente. E esse daqui
Tá muito bom. Mas como que eu vou saber qual que é o glamour e qual que é o acordes? Vocês conhecem? Gente, qual que é melhor? Me conta aqui. Esse daqui, gente, que eu não sei. Eu realmente me perdi. Era pra mim ter separado, né? Tá muito cheirosinho depois de 24 horas. Muito cheirosinho mesmo. Ah, fui na Le Bijou também, meninas, e comprei. Deixa eu mostrar pra vocês. Essa daqui já é minha, tá? Ó, esse brinco aqui. Tipo uma argola, mas uma argola bem diferente. E esse daqui, ó. Bem baratinho, gente. R$12,99 cada. Esse eu não sei se eu vou usar. Quando cheguei em casa, eu achei ele um pouco estranho, né? Mas esse daqui, com certeza. Ele é muito chique, gente. Olha, no dourado. Perfeito. Tem umas pedrinhas coloridas. Amei. E agora, o que, que eu vou fazer? Gente, borrifar um lisoforme nessa blusa, porque não vai dar tempo lavar, né? E vou passar, porque tá muito amassada, tanto a blusa quanto a calça. Meninas, antes de fazer a maquiagem, eu olhei para a moça e falei, olha, eu quero algo bem leve, mas bem leve, leve ao extremo, sutil, porque eu não curto muito maquiagem. Ela, não, pode deixar, vou fazer a mais leve possível. E ela fez esse olho aí. Gente, quando eu olhei no espelho, não, essa não sou eu. E vocês acreditam que eu pedi para a moça tirar? A Jade achou bacana, a mãe da Jade, as outras que estavam aqui, mas eu particularmente não gostei. Eu me senti a própria escolástica, vocês acreditam? E daí, gentilmente, eu pedi pra ela remover, gente. Ela deixou muito leve. Tem muito pouca sombra aqui. Tirei os cílios. Tem quase nada de maquiagem. E aí, Ana, gostou da maquiagem? Gostei. A mãe da Jade, olha, gente, a gatona. Não. Só no vídeo, né? Uns trechinhos. Me preparando para descer aqui com a mãe da Jade e agora vestei Janderley e Gustavo. Hoje, finalmente, vocês vão poder ver ele. Gente, olha que homem lindo. Meu filho se transformou e cheio de personalidade, viu? Vocês não têm noção. Gente, a mãe da Jade. Dá oi, Ana. Oi, pessoal. Bora lá. O noivo já chegou e Jade tá ali nos últimos detalhes do vestido. Olha o vestido, meninas, eu amei. Pesados pesares, né, Ana?
Can we just hold up, maybe stay up, try to make things right? I don't know I did what I did. Somehow I think that I lost my head. Don't know why. Don't know why. I have realized when I'm with you, I wanna do what it takes to make you see. Make you see. Cheia de brilho. Vem cá, Chaderly. Dá oi. Bora lá, rainha. Bora, mãe. Esses dois metais que simbolizam, Pai, o amor dos teus filhos. Nós pedimos que a tua bênção repouse sobre o casamento deles. E que esse símbolo da aliança que será colocado em suas mãos, Senhor Deus, possa ser verdadeiro também em seus corações. Que o teu Espírito Santo seja o guia, em nome de Jesus. Amém. Segundo os mandamentos de Deus, no santo estado do matrimônio, queres amá-la, honrá-la, conservá-la, tanto na doença como na saúde, e renunciando a todas as outras, conservando-te somente para ela, enquanto ambos viverem? Sim. Jade, este homem, por mandamento de Deus, no santo estado do matrimônio, queres amá-lo, honrá-lo, conservá-lo, tanto na doença como na saúde, e renunciando a todos os outros, conservando-te somente para ele, enquanto ambos viverem? Sim. Won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars, the ones that healing. They're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better. So much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. Se você puder, se coloca de pé, porque nós queremos receber agora, nesse momento, com muita força, com muita energia, o mais novo casal, Jade e Ítalo!
nós vamos nesse instante também brindar gratidão, celebrando esse casal. Nada, e nesse instante, claro, também declarando bênçãos sobre a vida deles. Nada, mãe. E nesse instante nós vamos começar a declarar palavras de bênção sobre a vida da Jade e do Ítalo. Amém? Vamos declarar bênção sobre a vida deles. Começa a declarar aí, começa a orar por eles aí. Nós declaramos muito amor, muita felicidade. As bênçãos do Senhor sobre a vida de vocês, sobre o lar de vocês. E claro, muitos, mas muitos filhos. Toquem as taças, toquem as taças. Minha bênção se derrame até gerações, tua família, meus filhos, meus filhos, os teus filhos. Minha bênção se derrame até mil gerações, tua família, e teus filhos, meus filhos, os teus filhos. A tua presença te acompanhe por trás, por diante. Don't wanna sleep tonight. Just wanna watch them stars fall with you, who don't wanna try to make up dreams just to be seen. I wanna lay here beside you. Pessoal, boa noite. Boa noite. Primeiramente, gostaria de agradecer a Deus por essa grande oportunidade que Ele está nos concedendo, para mim, para Jade, para os nossos familiares que estão conosco, para os nossos amigos. Esse é um momento único na nossa vida. Então, é com muita alegria que a gente está aqui e aproveitando esse momento com pessoas que são importantes para a gente, próximas da gente. Então, só tenho a agradecer, primeiramente, a Deus, minha mãe, minha avó, os meus amigos que são próximos da gente, que estão aqui, e a minha noiva, minha mulher agora, no caso, por estar proporcionando esse momento maravilhoso na minha vida. Eu te amo. Eu gostaria de agradecer a todos vocês por terem vindo, tirado um tempinho, né, do dia de vocês. Enfim, eu não vou falar muito, porque se eu falo, eu me choro. Quem me conhece sabe. E eu faço das palavras do Ítalo a minha. Então, muito obrigada. Tem solteiro aqui, Jade? Me ajuda, fica com o microfone aí. Que a Eita! Gente tem... Você é a primeira. Porque você é solteiro. Ellen! Tô... Ellen! É misericórdia, Ellen! Maria! É hoje! Patrícia! Tia Mirivan! One more chance.
there. I'll try my best to always be there. And I want you to know. So selfish, I made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give. Esses dias têm sido cansativo por conta do casamento mesmo, correria, mas deu tudo certo, graças a Deus, isso é o que importa. Não vou nem aparecer para finalizar o vídeo, que eu tô muito, mas muito cansada, gente, só descansando nesse domingão. Mas se você gostou, clica no gostei para ajudar a divulgar, para ajudar no crescimento do canal. Deixa aquele comentário bacana. Enfim, gente, beijo no coração, que Deus abençoe grandemente a vocês e a família de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.